Nós shopping, olha, hoje vamos reagir mais um combinado interessante. Não, eu vou lhe bagaçar o serrão. Devagar, pai. Menina, bate a porra, não esquece. Pode filmar, você! Estão cheios, espirro de linguiça. Eu tô... Isso, um sequência tanto e com o presidente. E qual o Kiko? O Kiko faz essa pose? Tentando... Calma aí, toca de linguiça. Olha o caldo da Nani, hein? Tá vencido! Visita a tua mulher, tá tomando... O que fazer depois de beijar a mina? É o demônio, faça miau. Pior que os cadus fazem isso mesmo. Nas câmeras. Não é à toa que aqueles bagulhos da estrada nas rodovias chama olho de gato. Eu quero deixar cortar meu cabelo. Eu quero voltar. Onde é que eu tô? Ei, babai! Ololô, snekek, momomomô, snekek, ololô, snekek, oh, acima o fábio! Tá querendo, irmão? Homem não opina. Seria difícil tu fazer uma urna? Confirmou? Como que ele faz isso? Difícil montagem. Se fosse coisa que o ai no outro lado comentar aí nos comentários, eu consegui. Vamos. Ele deve estar morto essa hora. Aquele bosta. Fiz o famoso enroladinho de presunto e queijo. Vem comigo. Presunto, queijo, presunto, queijo. Enrola ele bem enroladinho. Depois passe no seu ovo. Daí junto as roupas. Deve ficar horrível. A gente percebendo que muitas pessoas estão perdendo o emprego para essas máquinas. Olha só, quando ela tá ali comprando um sorvete. Moments later. O robôzinho não conseguiu pegar o copo. Tá caindo, caiu ali, ó. Nossa. Tá caindo tudo. Agora... Precisa de uma pessoa para ajudar ele. Outro robô. Eu tô com pena do coitado do robô, porque caiu o braço dele aqui, ó. E não tem mais braço. Meu pai chegou em casa bêbado e bateu em todo mundo aqui. A sorte que ele errou a casa foi isso. Qual foi, Diego? Desgraça, bicho. Rua dos Banzeiros. Hein? Rua dos Banzeiros. Eu não conheço de graça nenhum aqui, não. Ah, bom, que pica do urubu é essa? Tava a porra! Que pica do urubu é essa? O urubu tem pica. Vamos montar uma mulher? Eu dou a mentira. E eu dou a bunda. Dança, gatinho, dança. Pica-pau todo desconfiado com a mão no bus procurando a droga. Olha o Bob Esponja, já usou fortuna. Aê! Isso aqui é suco de quê? De pica. Você pode ser meu aeromoço, meu Samsung, meu Madono, meu Xoxoto, meu linguiça, sem IPJ, diademo, meu cara. Parece o comício. Janeiro, meu Cracolândia, Casa Luz, Bahia, Dona Rei, o MC do Ventigado. Cuidado com esse indivíduo. Leiba, chega na casa da sogra. Mulher, mulher. Sentar na sua.
Agnessa, minha, por favor. Uma bolacha creme crack com um cafezinho quente. Vai dar tipo pro diabo. Que é isso, Sandrinha? Que é isso? Vai dar tipo pro diabo. Seus amigos. Ei. Diabo de pica do urubu é essa? Meu flecha agora. O que é isso? Pica do urubu. Deve ser uma gíria, uma expressão. Pica do urubu. Não. Eu vou perguntar para a inteligência artificial. Eu acho que ele falou errado. É pico do urubu. Se é uma expressão pica do urubu na sua cidade ou no estado, comenta aí nos comentários. Porque eu não te espero até essa expressão. Calma, lustra a bola. Satanás! Fome! Tô boi! Peraí! Pô, pode ser! Tem quantos anos? Meu Deus! Fudemos depois do comercial. Tá no quarto comendo a minha esposa, tranquilo, feliz? De repente, meu filho abriu a porta do quarto e falou: papai, o que é que o senhor tá fazendo? Eu falei: o papai tá procurando um rato. Ele falou: vai comer o coelho também, pai? Cuidado! Na hora de entrar no SPT, o ratinho está na. Que é a moto dos profetas. Isaac, Abraão! Que moto é essa? Moto estranha, que tô no alto, o cara não é embaixo. Será que essa moto existe mesmo? Esse compilado só tem coisa bizarra. Tá aí o nome do vídeo. Compilado mais bizarro. Abraão Jacó! Foi pra casa, caralho. Quem? Naquela cama ele foi por hora, trepou com Isadora, comeu a Guiomar. Naquela cama ele alisava a cafeta. Que cara é um cafetão, esse cara é um cafetão. E tocava pensando em Jaçanã, chamava a Ludes, a nossa empregada, dava uma trepada logo de manhã. Eu sei quando é de acontecer a tua que aí. Hoje tem café? Tem não. Povo comer a baba com leite. Vai logo. Vai, bicho. Pede pra ficar, Luquinha. Abaça ela, caralho. Pede de novo, vai. Abaça ela. Vai, vai. Abaça ela. Assim não. Olha, tarado. Cadê a picanha com o Heineck? Tem um novo. Abóbora, vai comer abóbora, melancia, banana, manga. Vai tudo se fuder. Aí, ó, família, esse é o aluno mais fraco do Senai. Esse robô canta muito bem.
Tá certo que a voz tem erro, pode ficar mais. Lespistopiro. Doença de rato. Olha aí, Fiek, tu filme Ratatouille. Simetria perfeita. Eita. Isso aqui é cearense, boy. Tá porra. Aí, sabe como é que eu tô, mano? Eu tô online. Eu já tô online já, hein? Não pode nem curtir uma música em paz. Parece mesmo. Parece mesmo o cemitério do SAP. Saudade da série. Que assiste sua aula inteira. Tipo, o dia tinha cinco sessões e o recreio no meio. Assiste sua cinco aulas ou seis aulas e mais o recreio. É só ação direto. Saudade daquele tempo. Macaco pedindo esmola na rua, fantasiado de boneco. Loucura! E você sente saudade da Suela da quinta série do sexto ano que a cola é chamado? Se inscreve aqui no canal porque aqui tem Suela. Galera do Brasil, tudo bem? Tudo jóia? Sim. Não sei imitar ele. Ai, meu. Pra quem jogou GTA San Andreas, vai entender o que eu tô falando. Solta. Não quero mais ficar com você. Acabou. Eu posso melhorar, eu posso não mudar. Não é tão simples. Você tem uma piranha horrorosa. Eu vou te esfaquear. Esqueceu o bagulho do fogo, arromba! Ele deve estar morto essa hora. O bagulho é sério, arromba! Ô, Reizinho! É o que, mano? É isso? Linguiça. Caralho, linguiça! Trouxe um presente pra ti. Pra mim? É amarelinho, tem cais, tendro. Gás! A cola para você. Esse som estourado pode danificar o nosso computador notebook. Aí eu não sei. Gás! Um abraço. Experimenta um Doritos WhatsApp. E aí? Doritos do WhatsApp, não entendi isso. Só porque ele é fértil. Tem gosto de... O final foi intercerto. Eu acho... Só que ela... Entrou na chuela. Bota ela pra mamar, taca, pica na novinha. Bota ela pra mamar, taca, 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 taca. Rapaziada, durante alguns dias... Acabou o react. Se fosse custo, se inscreve. Atenção, né? E se você gosta muito de Suela mesmo, se inscreve nos dois canais. O canal AKM e esse fracassado. Inclusive, me inscreve. Até o próximo react. Falou!